A Escola do Legislativo promoveu o ciclo de diálogo com o tema Negritude e o Mercado de Trabalho. A iniciativa faz parte do Novembro Negro em Rio Preto, movimento que promove ações de conscientização acerca dos desafios e conquistas da população negra. Fizeram parte da mesa de autoridades o presidente do Conselho Afro e idealizador do projeto Negrário, Elias Daroque Viana, o assessor da Secretaria de Políticas para Mulheres, Raça e Etnia e chefe do Núcleo de Enfrentamento ao Preconceito, Demécio Rodrigo da Silva. O chefe de gabinete da Secretaria do Trabalho e do Emprego, Paulo Perso da Costa, a pesquisadora de carreiras, Ariane Antônia dos Santos, a assistente social do CIEE, Miriam das Graças Oliveira, e representando a Comissão de Igualdade Racial da OAB Rio Preto, Lívia Maria de Carvalho. Reflexões sobre o que é o racismo, estereótipos e oportunidades estiveram na pauta do evento. A importância dele é ampla, é muito grande a importância, tendo em vista que nós apresentamos aqui dados da nossa prefeitura de São José do Rio Preto e apresentamos dados que hoje a prefeitura de Rio Preto é composta maciçamente por pessoas brancas. A porcentagem de pessoas negras são menos de 10% hoje apresentado num censo livre que nós fizemos aqui na prefeitura e provavelmente o ano que vem nós vamos fazer outro censo, só que esse vai ser por decreto ou por lei para que todas possam responder e aí nós temos a exatidão desses dados. E aí com esses dados, com esse tipo de evento que teve aqui hoje, nós podemos fazer e propor políticas públicas de cota, política de enfrentamento ao racismo, como a Secretaria de Trabalho já vem fazendo, indo aos cantos, todos os quatro cantos da cidade, nos quatro núcleos e fazendo balcões de emprego. A Secretaria da Mulher vem fazendo oficinas na Rede Refúgio e em outros lugares para atender a temática que foi apresentada aqui hoje. A gente no Conselho Afro sempre está trazendo essa necessidade de interação entre os setores, primeiro, segundo, terceiro, porque apesar do poder público ser o responsável pelas medidas, por alavancar essas medidas, o terceiro setor e o segundo setor são o final da ponta. Então, quando há interação, quando essas oito secretarias, é lógico, tem mais secretarias além, mas oito estão especificamente trabalhando em conjunto, mais as entidades, mais a própria sociedade civil também entrando no Novembro Negro, a gente dá um recado muito grande de que responsabilidade social é uma responsabilidade de todos, né? Igualdade racial, responsabilidade de todos. Inclusive, eu agradeço sempre a parceria aqui da Câmara, né, que vem acatando a nossa, nos dando espaço, acatando os nossos pedidos e dando abertura para a pauta da igualdade racial em São José do Rio Preto. O presidente do Conselho Afro fala também da importância do engajamento da sociedade. Tanto aqueles que já são lideranças, que estão ativos, mesmo que sejam de outras lutas, de outras áreas, quanto aquelas pessoas que se sentem desprovidas do conhecimento necessário para agir e ser liderança, para que elas venham e talvez a partir do Novembro Negro elas deem um passo a mais a estarem ativas, a estarem atuantes dentro da pauta da igualdade racial. A participação da sociedade, na verdade, é a principal razão disso aqui existir. A gente faz para que a sociedade de Rio Preto se conscientize. Além das reprises na programação da TV Câmara, o conteúdo deste e de outros eventos na Câmara de São José do Rio Preto também ficam disponíveis na íntegra nas redes sociais, YouTube e Facebook.